Tá demorando demais esse ônibus, cara. Não, cara, esse ônibus chega, cara. Não, chega, demorando demais. Não, é brincadeira. Só de pouquinho até 4 horas, cara. Pessoal, só um minutinho, por favor, só um minutinho. O ônibus tá um pouquinho atrasado, mas já tá chegando, tá? Eu já liguei lá, o pessoal disse que já tá encostando, então aguenta a mão, ajuda aí. Enquanto a gente espera, eu só queria confirmar algumas coisas aqui. Documentação, tá tudo aí? Tudo tranquilo? As roupas de cama? Ninguém esqueceu nada não? Tá beleza? A Bíblia, todo mundo trouxe? Ah, eu esqueci a minha, em cima da mesinha do computador. Esqueceu a Bíblia, mano? Justamente a Bíblia você esqueceu, não pode. Não pode, um soldado não pode andar sem arma. Então tá bom, até mais, tchau. Nossa, ele me chamou a atenção só porque eu não trouxe a Bíblia. Precisava disso tudo. Sai dessa igreja. Meu irmão abençoado, não faça isso. Se você está sendo corrigido é porque alguma coisa não está como deveria. Seja humilde, aceite a correção e, por favor, nos ajude, contribua para que tudo vá bem. Obrigado. Vai ser massa demais, mano. Nossa, vai ser um mega acampamento. Meu alvo é Cristo. Vou curtir, vou jogar bola. Uma banho de piscina. Vai ser bom. E aí, meu irmão? E aí, irmão? Vai ser Pastor, meu como é que filho. tá? Ótimo, vai. Bem-vindo ao acampamento, Nossa, irmão. obrigado. Eu vou te falar um negócio, irmão. Eu olhei na lista ali, seu nome não tá na lista, meu irmão. Não? Tá não. Não colocar meu nome na lista? Não colocou seu nome na lista. Mas por quê? Vai. Você não pagou, né, irmão? Mas Como é então, que nós faz? eu não paguei não, né? É. Então, mas eu não vou comer, eu trouxe minha comida. Eu vim só participar do culto mesmo, da palavra. Pois é, irmão. Aí, esse acampamento que nós estamos fazendo é pra ajudar a igreja e tal, uma oferta e tal. Irmão, é muito gasto, irmão. Você não conhece a primeira regra, não? Não. Dá uma olhadinha nisso. Portanto, irmãos, para que não haja nenhum tipo de constrangimento, nós pedimos para que todos cumpram, né, com esse requisito, fazendo a sua inscrição, efetuando o pagamento do qual foi passado, para que nós tenhamos algo bastante agradável. E aí, velho, você viu o acampamento, velho? Nossa, tá bom demais, né? E aí, sinuca, de bola, boa, acampamento, tá. galerinha, ó, 10 minutinhos pra gente estar lá. Não, tá chegando lá, beleza? Tranquilo, não, beleza. Ô, filho, vamos matar a sinuquinha, vamos. Não, cara, o culto vai começar Não, agora. não tem ninguém lá agora, vamos. Não, senhor, vai começar o culto, Não, irmão. senhor, vamos, só um pouquinho, Não, depois então- nós chega no culto. Mas será que não vai ter ninguém lá, não? Não, tem ninguém não, filho, vamos, só vai dar nós lá, velho, vamos lá. Fechou então, vamos lá. Vem, ué, vocês estão indo no caminho contrário? É de lá. mais. Ah, é lá, então vamos lá participar do culto, vamos lá? Irmãos, nós procuramos fazer uma programação bastante tranquila, nós teremos bastante tempo para o lazer, para nos divertir, para nos alegrar. No entanto, nós pedimos para que, durante a programação que tiver dentro da igreja, as reuniões, os louvores, todos, sem exceção, estejam no local participando, para que você possa também se alimentar espiritualmente. Vamos pegar aqui o moleque lá e joguei dentro da piscina, Vamos soltar umas bombas também, vamos passar colgado na Meus cara. irmãozinhos amados, tão abençoados, eu estou aqui para poder esclarecer algumas regrinhas básicas do nosso acampamento. Entre elas, o respeito entre os irmãos, saber identificar as brincadeiras que são de mau gosto, que podem prejudicar o irmão, tá certo? Beleza. Então vamos curtir o nosso acampamento com bastante alegria e respeitando o espaço um do outro. Amém? Amém. Deus abençoe. Do que devia. É você começar glória a se a Deus. sacrificar por um determinado objetivo além do que devia. Então, querer casar, querer ser feliz no casamento é uma. Morrer por causa disso é outra. Presta atenção, filho, o culto ali, pastor ali, presta Amém, atenção, Jesus, presta amém, glória a atenção. Deus. Linda, é tipo Romeu e Julieta. Amém. Casamento, no final os dois morrem. Ah, pois é. Ah, você que é bonitinho. Oi? Toda atitude prudente, ela cabe em qualquer lugar. E uma outra recomendação que nós queremos fazer é para que evite-se ficar sozinho em canto escuro. Nós sabemos que existe uma responsabilidade que envolve todas as pessoas que estão no acampamento. Então, para que não haja nenhum constrangimento, nenhum problema maior, a gente pede para que as pessoas estejam reunidas em locais agrupados, né, para que não estejam isolados.
isolados em cantos para que nós não tenhamos nenhum tipo, nem mesmo de comentário, para que seja realmente um acampamento sadio.